O que você faria se seu próprio filho, depois de uma vida inteira de sacrifícios, te abandonasse à beira de uma estrada poeirenta para morrer sozinha como um animal indesejado? Imagine a dor de Dona Eulália, traída no sertão de Mato Grosso em 1855, até que um estranho pastor a salva e revela um segredo que muda tudo. Antes de mergulharmos nessa jornada de traição e redenção, inscreva-se no canal e ative o sininho, porque o final dessa história vai te deixar sem fôlego. A poeira da estrada boiadeira subia em nuvens sufocantes, como se o sertão de Mato Grosso conspirasse para engolir Dona Eulália inteira. Seus pés, calçados apenas por chinelos gastos de couro cru, afundavam na terra seca, rachada pelo sol impiedoso de 1855. Aos 73 anos, ela sentia cada osso do corpo protestar, um lamento surdo que ecoava o vazio no peito. O ar carregava o cheiro acre de gado em migração, misturado ao suor rançoso de sua própria pele enrugada, e o horizonte se tingia de um laranja sangrento com o aproximar do poente. Eulália cambaleava, os braços magros apertando um xale poído de chita desbotada contra o peito, como se aquilo pudesse conter o frio que não era do corpo, mas da alma traída. Tudo havia começado naquela manhã, na fazenda distante de São Lourenço, onde o capataz Ramiro, seu único filho, a encarara com olhos frios como a geada que às vezes mordia as pastagens no inverno. "Mãe, o tempo de caridade acabou", dissera ele, a voz rouca de cachaça e ressentimento, enquanto os peões observavam em silêncio o vento seco chicoteando as cercas de arame farpado recém-introduzido nas terras pós-imperiais. Ramiro, outrora o menino que ela amamentara nos braços durante as secas intermináveis, agora um homem de 40 anos, endurecido pela ambição de se tornar o coronel de sua própria terra, via nela apenas um fardo. "Você come o que eu planto, mas não trabalha mais. Vá, encontre sua promessa com Deus na estrada." As palavras cortaram como faca de açougueiro, e Eulália, com o coração apertado em um nó de desespero, não ousara suplicar. Em vez disso, pegara o xale e saíra, os passos arrastados ecoando o adeus não dito. A estrada boiadeira serpenteava pelo Planalto, um caminho poeirento, usado para o trânsito de bois magros rumo aos mercados de Cuiabá, onde o Império caído ainda deixava ecos de escravos libertos e senhores confusos com a nova ordem. Eulália parara à beira, sentando-se sobre uma pedra musgosa, o toque úmido e frio contra as coxas envelhecidas, contrastando com o calor escaldante do dia que se esvaía. O sol poente lançava sombras longas, como dedos acusadores, e ela fechou os olhos, invocando a memória de Serafina, sua filha perdida há 20 anos no rio Paraguai. "Filha, onde estás?", murmurou para o vento, que respondia apenas com o mugido distante de um rebanho. O cheiro de mofo do xale a invadia, lembrança de noites úmidas na senzala, onde criara os filhos sozinha, após o marido sucumbir à febre amarela. Agora, sozinha de novo, o desespero a envolvia como uma rede de pescador, apertando até o fôlego sumir. Enquanto o crepúsculo se adensava, Eulália ouviu o tropel de cascos se aproximando, um ritmo cadenciado que fazia a poeira dançar como fantasmas. Abriu os olhos e viu um homem a cavalo, silhueta escura contra o céu avermelhado, guiando um pequeno grupo de vacas esguias. Ele era alto, ombros largos sob uma poncha remendada, o chapéu de palha inclinado para proteger o rosto queimado de sol. Parou o animal a poucos passos, o cheiro de couro e suor animal misturando-se ao ar quente, e desmontou com uma graça surpreendente para alguém tão robusto. "Senhora, o que faz aqui sozinha?" "Esta estrada não perdoa os fracos ao anoitecer", disse ele, a voz grave e calma, como o ribombar distante de uma cachoeira no sertão. Eulália ergueu o rosto, os olhos turvos pela poeira e pelas lágrimas contidas, e o viu melhor. Barba grisalha salpicada de fios brancos, mãos calejadas que seguravam as rédeas com gentileza. "Meu filho, ele me deixou",
sussurrou ela, a voz falhando como uma corda de viola velha. O homem. Teodoro, como ela descobriria mais tarde, franziu a testa, o suor escorrendo pela testa e deixando trilhas salgadas na pele morena. Ajoelhou-se ao lado dela, o joelho afundando na terra seca, e estendeu uma mão áspera, mas sem forçar. Levante-se, mãe. Ninguém merece morrer como boi abandonado. Minha cabana fica ali no morro, não longe. Venha, o sol cai e os lobos uivam cedo por aqui. Ela hesitou, o toque dele quente contra seu braço frio, um contraste que a fez tremer. Anos de promessas quebradas a ensinavam desconfiança, mas o desespero era maior que o orgulho. Com um gemido baixo, Eulália se ergueu, apoiando-se no ombro largo dele, sentindo o cheiro terroso de sua roupa, impregnado de fumaça de lenha e ervas secas. Teodoro a ajudou a montar na garupa do cavalo, o animal bufando suavemente, o pelo quente roçando suas pernas. Enquanto seguiam o caminho íngreme para o morro, o vento noturno soprava fresco, carregando o canto de grilos e o aroma distante de flores silvestres que brotavam após as chuvas esporádicas. Eu sou Teodoro, viúvo de uma boa mulher há muitos anos, contou ele, sem olhar para trás, a voz ecoando no trote ritmado. E você, senhora, qual o nome que carrega essa dor? Eulália, respondeu ela, as palavras presas na garganta seca. Dona Eulália, de São Lourenço. Meu filho Ramiro. Ele disse que eu era um peso. Vingança do destino, talvez, por eu ter rezado tanto por justiça. Teodoro assentiu sem julgar, e o silêncio entre eles se encheu apenas pelo ranger da sela e pelo sussurro das folhas de imburana ao vento. A subida era árdua, o morro rochoso pontilhado de cactos espinhosos que arranhavam o ar como garras, e Eulália sentia o corpo protestar, mas pela primeira vez em horas não estava sozinha. O céu escurecia, estrelas piscando como olhos curiosos, e o cheiro de terra molhada subia do vale abaixo, promessa de alívio após o dia seco. Ao chegarem ao topo, a cabana de pau a pique surgiu como uma visão humilde. Paredes de barro e varas trançadas, cobertas por palha irregular, uma lamparina acesa na janela lançando uma luz amarelada que dançava nas rachaduras. Teodoro desmontou primeiro, ajudando-a com cuidado, suas mãos firmes mas gentis, como se ela fosse uma flor frágil do cerrado. Entre, dona Eulália, há mingau de milho no fogo e uma esteira limpa. Amanhã falamos do resto. Ela pisou no chão de terra batida, o frescor úmido subindo pelas solas, contrastando com a poeira da estrada. O interior era simples, uma mesa tosca de madeira bruta, um fogão de barro crepitando com brasas, o cheiro de fumaça e canela pairando no ar. Teodoro acendeu outra lamparina, a chama tremeluzindo e projetando sombras alongadas nas paredes, onde um pano de chita desbotada pendia como cortina improvisada. Enquanto ele servia o mingau fumegante em uma tigela de louça rachada, Eulália sentou-se na esteira, as pernas doendo como se carregassem o peso de décadas. O vapor quente subia, trazendo o aroma doce do milho torrado, e ela comeu devagar, cada colherada um bálsamo para o estômago vazio. Obrigada, Senhor. Não mereço tal misericórdia, murmurou, os olhos baixos. Teodoro sentou-se à mesa, as mãos entrelaçadas, o rosto iluminado pela luz oscilante. Misericórdia não se merece, dona. É como o rio, flui para quem precisa. Minha mulher, Serafina, dizia isso. Ela se foi há 20 anos levada pelo Paraguai em uma cheia traiçoeira. O nome ecoou no ar como um sino rachado, e Eulália congelou, a colher parada e a meio caminho da boca. Serafina. O mesmo nome, o mesmo rio, a mesma perda. Mas o cansaço a venceu antes que pudesse questionar, e ela adormeceu ali, embalada pelo crepitar do fogo e pelo ronco suave de Teodoro do outro lado da sala. Sonhos vieram fragmentados, o rosto jovem de Serafina rindo à beira do rio, o grito abafado pela água, as mãos de Ramiro empurrando-a para a estrada.
Acordou de madrugada, o ar frio e úmido infiltrando-se pelas frestas, o cheiro de orvalho misturado ao mofo da cabana. Teodoro já estava de pé, preparando o café forte na chaleira de ferro, o vapor subindo como névoa. Bom dia, dona. O sol nasce devagar aqui no morro. Tome, isso aquece o sangue. Ela aceitou a caneca, o líquido amargo e quente queimando a língua, despertando memórias de manhãs na fazenda, quando a família ainda era inteira. Enquanto bebiam em silêncio, Eulália observava o homem, viúvo, sim, mas com uma solidão que não era amarga, apenas profunda, como as raízes de uma árvore no sertão. Conte-me de sua Serafina, pediu ela, a voz trêmula, o coração acelerando com um pressentimento que não ousava nomear. Teodoro sorriu de leve, um gesto triste que enrugou os cantos dos olhos. Ela era luz, dona, cabelos negros como a noite do Pantanal, mãos que curavam feridas com ervas e rezas. Casamos jovens em uma capela de barro em Corumbá. Mas o rio? Ah, o rio não perdoa. Uma cheia em 20 anos atrás, e ela sumiu, deixando só um retrato que pintei eu mesmo, com carvão e paciência. Ele gesticulou para a parede oposta, onde, sob a luz fraca da lamparina, pendia um quadro desbotado, envolto em poeira. Eulália seguiu o olhar dele e o mundo parou. O retrato mostrava uma mulher jovem, traços delicados, olhos que ela conhecia melhor que os seus próprios. Serafina. Sua Serafina. Não afogada, mas viva em pinceladas rudimentares, o sorriso eterno capturado em chita desbotada. O choque a atingiu como um raio no seco, o coração martelando contra as costelas, o gosto de bile subindo à garganta. Meu Deus! Sussurrou, as mãos tremendo ao largar a caneca, o café derramando-se quente sobre a terra. Teodoro se aproximou, preocupado, mas ela já se erguia, os olhos fixos na imagem, o arrepio da revelação, percorrendo a espinha como o vento gelado da geada. Como ele poderia saber? 20 anos de luto, de promessas sussurradas à Virgem em capelas esquecidas, e agora isso, um milagre ou uma vingança cruel do destino? Teodoro tocou seu ombro, o gesto gentil mas firme, e murmurou. Dona, o que há? Você a conhece? A pergunta pairou, pesada como a umidade que se insinuava pela porta entreaberta, e Eulália, com a voz engasgada, conseguiu apenas balbuciar. Ela era minha filha. Enquanto o sol nascente tingia o morro de ouro, revelando os contornos da cabana e os rebanhos distantes, Eulália sentia o chão sumir sob os pés, o segredo do passado se desdobrando como um novelo emaranhado, prometendo justiça ou mais dor ainda. O sol mal despontara no horizonte do sertão, tingindo as copas das imburanas de um dourado tímido, quando Dona Eulália se viu de joelhos na terra úmida da cabana, as mãos trêmulas estendidas para o retrato como se pudesse tocá-lo através das camadas de poeira e tempo. O ar da manhã carregava o cheiro fresco de orvalho misturado ao mofo persistente das paredes de pau a pique, e o coração dela batia descompassado, um tambor surdo ecoando nas costelas frágeis. Teodoro, ainda de pé ao lado da mesa, congelou com a chaleira na mão, o vapor do café subindo em espirais quentes que embaçavam seus olhos castanhos, agora arregalados em confusão. Sua filha, repetiu ele, a voz grave falhando pela primeira vez, como se o nome Serafina invocasse um fantasma que ambos temiam. Eulália assentiu devagar, as lágrimas traçando sulcos salgados pela poeira em seu rosto enrugado, o gosto amargo delas se misturando ao resíduo do café derramado no chão. 20 anos. 20 anos de rezas noturnas na capela de São Lourenço, de promessas sussurradas à Virgem pela alma de uma moça que o rio Paraguai engolira em uma cheia impiedosa, sem corpo para sepultar, sem adeus para chorar. Ela era minha Serafina, murmurou Eulália, a voz rouca como o vento seco que chicoteava as pastagens lá fora. Cabelos negros como a noite do Pantanal, olhos que sorriam antes mesmo da boca. Eu a criei sozinha, depois que o pai dela.
Ah, a febre o levou cedo. Ramiro, meu menino, era só um pivete quando ela sumiu. Ele jurou que o rio a vingara por algum pecado nosso, mas eu nunca acreditei. Rezei por um milagre todos os dias. Teodoro largou a chaleira com um tinido surdo sobre a mesa de madeira bruta, o líquido escuro se espalhando como uma mancha de dúvida. Ele se aproximou devagar, os pés descalços pisando no chão frio e pegajoso, o calor residual do fogo da noite anterior ainda emanando das brasas apagadas. Ajoelhou-se diante dela, as mãos calejadas de anos guiando rebanhos pairando no ar, hesitantes em tocar uma dor tão exposta. O cheiro terroso de sua pele, impregnado de suor e couro, invadiu o espaço entre eles, um lembrete vivo do sertão que os unia agora por laços invisíveis. Dona Eulália, Deus do céu, Serafina falava de você sempre. Minha mãe, a santa do barro, dizia ela, rindo enquanto moía o milho na fazenda de Corumbá. Casamos em uma cerimônia simples, sob uma árvore de ipê, com o padre bêbado abençoando. Ela carregava um chale igual ao seu, de chita desbotada, bordado com flores que ela mesma tecera. Mas a cheia veio de repente, em uma noite de geada precoce, o rio inchado como um animal raivoso. Eu a procurei por dias, mergulhando nas águas turvas, o gosto de lama na boca, os pulmões queimando. Achei só o chale, preso em galhos, e enterrei minha alma com ele. As palavras dele caíam como pedras no peito de Eulália, cada uma reabrindo feridas que o tempo cicatrizara mal. Ela ergueu os olhos para o retrato, traçado com carvão tosco em um pedaço de tela esticada sobre madeira, os traços da filha preservados em tom sépia, o sorriso eterno contrastando com a luz fraca da lamparina que Teodoro acendera de novo, sua chama tremeluzindo e projetando sombras dançantes nas paredes rachadas. O toque áspero do quadro sob seus dedos, poeirento e seco como a terra do morro, enviou um arrepio pela espinha, misturando-se ao frio úmido que se infiltrava pela porta entreaberta. Você a pintou? Depois de tudo? Perguntou ela, a voz um fio tênue, carregada de uma gratidão misturada a uma dor lancinante. Teodoro assentiu, os olhos baixos, as rugas em sua testa se aprofundando como sulcos de arado. Sim, senhora, para não esquecer, guardei como um segredo, rezando por justiça divina. Nunca imaginei que o milagre viria assim, na forma de uma velha abandonada na estrada. O silêncio que se seguiu era pesado, interrompido apenas pelo canto distante de um curió no vale abaixo, um trinado agudo que cortava o ar matinal como uma lâmina. Eulália se ergueu com esforço, as juntas rangendo em protesto, e tocou o ombro dele, sentindo a rigidez dos músculos sob a poncha remendada, o tecido áspero roçando sua palma calejada por anos de lavoura. Me conte mais, Teodoro. Como ela era ali com você? Ria das suas histórias de pastoreio? Cantava aquelas modinhas que eu lhe ensinei sobre o rio e as estrelas? Ele sorriu pela primeira vez, um gesto breve que iluminou seu rosto bronzeado, revelando dentes amarelados pelo tabaco de corda. Ah, dona, ela dançava descalça na chuva, os pés chapinhando na lama vermelha, e me provocava. Teodoro, você é mais teimoso que um boi no atoleiro. Fazíamos promessas ao luar, de uma vida sem secas ou cheias. Mas o destino... Ele ri das nossas rezas. Enquanto falavam, o sol subia devagar, infiltrando-se pelas frestas da cabana e aquecendo o ar, transformando o cheiro de mofo em algo mais vivo, como terra revivida após a geada. Teodoro preparou um desjejum simples, pão de milho assado no fogo, ainda quente e crocante por fora, macio por dentro, com um aroma adocicado de rapadura derretida. Eulália comeu devagar, cada mordida um ritual de reconexão, o sabor rústico evocando memórias de Serafina, moendo o fubá na pilão de madeira, o som ritmado ecoando nas noites úmidas da fazenda. Ramiro. Meu filho, disse ela entre colheradas, a voz endurecendo como a casca do pão. Ele mudou depois dela, endureceu como o capataz que é agora.
Culpa o mundo pela perda, mas me culpa mais. Ontem, na estrada boiadeira, ele me empurrou como se eu fosse um fardo de palha seca. Vá morrer com os lobos, mãe. Sua promessa com Deus não me sustenta mais. Teodoro franziu a testa, o maxilar travando com uma raiva contida, as veias nos antebraços se destacando como cordas sob a pele. Ele se levantou abruptamente, o banco rangendo contra o chão, e caminhou até a janela, olhando para o rebanho que pastava no morro, o mugido baixo dos animais misturando-se ao sussurro do vento nas folhas secas. O ar ali fora era seco agora, carregado de poeira fina que dançava na luz dourada, e ele inalou fundo, como se buscasse forças na vastidão do sertão. Filhos traem, dona, o meu não chegou a nascer. Serafina carregava uma vida quando o rio a levou. Mas eu não traio o sangue. Se quiser, eu a levo de volta à fazenda de São Lourenço. Confrontamos esse Ramiro, mostramos o retrato, exigimos justiça, ou ficamos aqui no meu cantinho de paz e honramos Serafina com o que resta de nós. Eulália sentiu um calor subir ao peito, não do sol que agora batia em suas costas através da porta, mas de uma faísca de esperança, tênue como a chama da lamparina ao vento. Ela se aproximou dele, o xale de chita desbotada escorregando dos ombros, revelando a pele envelhecida marcada por anos de sol e trabalho. Tocou o braço dele de novo, sentindo o pulsar da vida ali, firme e real. Não sei, Teodoro. 20 anos de desespero me ensinaram a temer o confronto. Mas ver você é como se o passado me devolvesse um pedaço dela. Talvez o milagre seja isso. Não a ressurreição, mas a família que o tempo escondeu. Ele virou-se para ela, os olhos encontrando os dela, e por um instante o ar entre eles vibrou com uma intimidade proibida pelo luto compartilhado, o cheiro de café e rapadura se misturando ao suor fresco da manhã. De repente, um tropel de cascos ecoou do vale, urgente e descompassado, cortando o momento como uma faca. Teodoro se endireitou, a mão instintivamente indo à faca de cintura, o metal frio contra a pele quente. Peões da boiadeira, murmurou ele, espiando pela janela. Vem rápido demais para ser rotina. Eulália sentiu o estômago revirar, o pão azedando na boca, e um pressentimento sombrio a invadiu, como a sombra de nuvens carregadas sobre o Pantanal. E se fosse Ramiro, arrependido ou vingativo, farejando seu rastro na poeira, o som se aproximava, poeira subindo em nuvens, e Teodoro barrou a porta com o corpo, o coração de ambos acelerando no ritmo do desconhecido que galopava morro acima. Enquanto os cavaleiros surgiam na crista, silhuetas escuras contra o céu azul, Eulália apertou o xale contra o peito. O tecido puído agora, um talismã contra o que o destino reservava, uma promessa de redenção ou de mais uma traição que o sertão não perdoava. Os cascos batiam contra as pedras do morro com um estrondo que ecoava como trovões distantes, levantando nuvens de poeira vermelha que tingiam o ar de um ocre sufocante, como se o sertão cuspisse sua fúria sobre os intrusos. Teodoro apertou a faca na bainha, o metal frio pressionando contra a coxa através da calça de brim puído, enquanto espiava pela fresta da porta da cabana, o coração martelando um ritmo urgente que rivalizava com o galope. Dona Eulália recuou um passo, o xale de chita desbotada colando-se à pele úmida de suor frio, o cheiro acre de medo misturando-se ao aroma persistente de café azedo no chão. — Quem são eles? Sussurrou ela, a voz um fio trêmulo, os olhos fixos na silhueta dos 3 cavaleiros que surgiam na crista, chapéus inclinados contra o sol que agora queimava impiedoso, transformando o morro em uma fornalha de luz e sombra. Peões, pelo tropel, mas vindos da boiadeira de São Lourenço, murmurou Teodoro, a mandíbula travada, o gosto de bile subindo à garganta seca. Ele reconhecia o padrão. O capataz Ramiro enviava seus homens como cães farejadores, rastreando o gado perdido, ou pior, uma velha teimosa que ousara fugir de sua sentença.
O vento seco chicoteava as folhas secas das imburanas próximas, carregando o mugido ansioso dos animais no curral improvisado, e Teodoro sentiu o peso da responsabilidade cair sobre os ombros largos, como o jugo de um arado em terra virgem. Fique atrás de mim, dona. Se for briga, eu cuido. Mas Eulália, com uma faísca de determinação que o luto não apagara, agarrou seu braço, as unhas curtas cravando na carne através do tecido, um toque que doía mais pela urgência que pela força. Não, Teodoro, se for meu filho, eu falo. 20 anos de segredos não acabam em sangue. Os cavaleiros pararam a 10 passos da cabana, os cavalos bufando e pateando a terra rachada, o cheiro de esporas e couro molhado invadindo o ar, como uma ameaça palpável. O líder, um homem atarracado com bigode espesso, salpicado de cinza, desmontou primeiro, as botas afundando na poeira com um som abafado, como passos em um enterro. Vestia a poncha vermelha dos peões de Ramiro, bordada com o selo tosco da fazenda, um touro estilizado em linha preta. Ei, velho, viu uma mula velha perambulando por aqui? Capataz Ramiro perdeu a mãe na estrada, e ele não gosta de perdas, gritou o homem, a voz rouca de cachaça matinal, ecoando contra as paredes de pau a pique. Os outros dois riram, um som gutural que cortava o silêncio como facas rombudas, mas seus olhos varriam o terreno com astúcia de caçadores, notando a fumaça fina da chaminé e o rebanho quieto demais. Teodoro saiu devagar, bloqueando a entrada com o corpo, a mão casual sobre a faca, mas os dedos prontos para sacar. O sol batia em suas costas, aquecendo a nuca como uma marca a ferro, e ele inalou o ar quente, carregado de poeira e o suor azedo dos estranhos. Não vi mula nenhuma, amigo, só vacas magras e um sertão que engole os tolos. Voltem para o seu coronel antes que a geada da noite congele seus ossos. O peão cuspiu no chão, o escarro escuro manchando a terra seca, e avançou um passo, o olhar caindo sobre a porta entreaberta, onde a sombra de Eulália tremia como uma folha ao vento. Mentira fedorenta, o capataz disse que ela tem um chale de chita velha, como o de uma defunta. Sai da frente, pastor, ou te abro como um bezerro. O ar se encheu de tensão, espessa como a umidade antes de uma tempestade no Pantanal, e Teodoro sentiu o pulso acelerar, o sangue correndo quente nas veias calejadas. Ele deu um passo à frente, o peito inflando, pronto para o embate, uma dança antiga do sertão, onde palavras falhavam e punhos falavam. Mas antes que o peão erguesse o braço, um grito cortou o ar. Fraco, mas penetrante, como o canto de um curió ferido. Parem, sou eu, sua velha tola. Eulália surgiu na porta, o chale apertado contra o peito, o rosto pálido sob o sol impiedoso, os olhos turvos fixos no líder. O homem parou, confuso, o braço suspenso no ar, e os companheiros trocaram olhares, o riso morrendo em gargantas secas. Ramiro mandou vocês? Diga a ele que eu vivo, mas não volto. O destino me trouxe para cá, e aqui fico. Sua voz ganhou força, ecoando o eco de rezas antigas na capela de Corumbá, e o peão franziu a testa, o suor escorrendo pela testa morena, deixando trilhas salgadas que ardiam nos olhos. Velha, o capataz vai te arrastar de volta, viva ou em saco. Ele é o dono agora, pós esse império podre. Sem você no caminho, ele vira coronel de verdade. Teodoro interveio, a voz baixa mas firme como o ribombo de uma cachoeira. Diga ao seu Ramiro que o sertão cobra dívidas. Se ele quiser a mãe, que venha ele mesmo, com o retrato da irmã que enterrou no rio. As palavras saíram como um plantio de sementes perigosas, e o peão recuou, o rosto endurecendo com um pressentimento sombrio, o cheiro de medo agora misturado ao seu próprio suor rançoso. Os homens montaram de novo, os cavalos relinchando inquietos, e partiram morro abaixo em uma nuvem de poeira que pairou como um véu, o tropel diminuindo até virar sussurro no vento. Teodoro fechou a porta com um baque surdo, o trinco de madeira rangendo em protesto, e virou-se para Eulália,
os olhos flamejando com uma mistura de alívio e fúria contida. Você arriscou tudo, dona, mas falou como uma leoa. Ela desabou na esteira, as pernas fraquejando, o corpo tremendo com o resíduo do confronto, o ar dentro da cabana agora abafado pelo cheiro de terra remexida que entrara com eles. Eles voltam, Teodoro. Ramiro não perdoa. Ele carrega o ódio da perda de Serafina como uma cruz de vingança. Mas você me deu forças, como se ela estivesse aqui, sussurrando no meu ouvido. Enquanto o sol subia ao zênite, aquecendo as paredes de barro, até que o toque delas queimasse as palmas, eles se sentaram à mesa. O mingau frio de mais cedo esquecido em favor de água fresca tirada de um barril úmido no canto. O gosto mineral e terroso revigorando as gargantas secas. Teodoro desenrolou um pano velho, revelando o xale de Serafina, o mesmo que ele mencionara, de chita desbotada com bordados florais desbotados pelo tempo e pela água do rio. Guardei isso como relíquia. Ela o usava no dia da cheia e o achei preso nos galhos. Toque, dona. Sinta o eco dela. Eulália estendeu as mãos trêmulas, os dedos roçando o tecido áspero e úmido de memórias, um arrepio subindo pela espinha como o vento gelado da geada invernal. O cheiro fraco de lavanda seca ainda pairava nele, evocado por anos de armazenamento em baú de madeira, e lágrimas frescas umedeceram o bordado, traçando caminhos invisíveis de redenção. Era o xale que eu lhe dei no dia do casamento, confessou ela, a voz embargada, o peso da revelação caindo como uma chuva fina sobre o sertão seco. Bordei as flores à luz de lamparina, rezando por uma vida sem secas. E agora, ele une nós dois como uma promessa não quebrada. Teodoro assentiu, os olhos baixos, as mãos entrelaçadas sobre a mesa tosca, sentindo o calor da madeira sob as palmas, um lembrete tátil da solidão que o retrato e o xale haviam preenchido por 2 décadas. Talvez seja um milagre, dona. Não o rio devolvendo o corpo, mas o destino tecendo uma família das cinzas. Fique aqui, no morro. O rebanho precisa de mãos, e eu. De uma voz que cante as modinhas dela à noite. O dia se arrastou lento, o sol escaldante dando lugar a uma brisa vespertina que soprava do vale, carregando o aroma distante de flores silvestres após a geada passada, e eles trabalharam juntos pela primeira vez. Teodoro guiando as vacas ao curral, Eulália separando o leite em potes de barro, o líquido morno escorrendo entre os dedos, um bálsamo contra o frio da traição recente. Cada movimento era uma ponte, construída de gestos silenciosos. Ele lhe passando a corda para amarrar os bezerros, ela oferecendo um pano úmido para enxugar o suor de sua testa. Mas à medida que o poente tingia o céu de laranja sangrento, ecoando o da véspera, um som novo cortou o ar. O relincho agudo de um cavalo solitário, subindo o morro com determinação funesta. Ramiro em pessoa, talvez, ou pior, um capataz com ordens de não voltar de mãos vazias. Teodoro parou, a pá de ordenha caindo com um clangor metálico, e Eulália sentiu o estômago contrair, o xale agora, um escudo frágil contra a sombra alongada que se aproximava, prometendo um confronto que testaria os laços recém-tecidos. O relincho do cavalo solitário ecoava pelo morro, como um lamento ancestral, cortando o ar vespertino carregado de poeira fina e o aroma adocicado de flores de ipê, que desabrochavam teimosas após a geada. Teodoro largou a corda do curral com um estalo seco, o couro áspero roçando as palmas calejadas, e estreitou os olhos contra o sol poente que alongava as sombras das imburanas como dedos acusadores. Dona Eulália parou de mexer o leite nos potes de barro, o líquido morno escorrendo entre os dedos enrugados, deixando um rastro pegajoso que grudava na pele como memórias indesejadas. O coração dela acelerou, um pulsar surdo que reverberava nas têmporas, misturando-se ao som cadenciado dos cascos que subiam a trilha íngreme, chutando pedras soltas que rolavam como sussurros de alerta. É ele, murmurou ela,
a voz baixa e rouca, o xale de chita desbotada apertado contra o peito, como um escudo frágil contra o vendaval que se aproximava. Teodoro se posicionou à frente da cabana, os pés firmes na terra rachada, o cheiro terroso subindo das solas das botas gastas, enquanto o suor escorria pela espinha, frio apesar do calor que o dia ainda guardava. Ele sacou a faca devagar, o metal reluzindo avermelhado na luz oblíqua, um brilho que prometia defesa, mas carregava o peso de anos sem derramar sangue desnecessário. Se for o Ramiro, dona, deixe que eu falo primeiro. O sertão não precisa de mais viúvas ou órfãos. Eulália balançou a cabeça, os cabelos grisalhos escapando do coque frouxo e colando na nuca úmida, o ar agora espesso com a umidade que precedia a noite no Pantanal distante. Não, Teodoro, esse ódio é meu fardo. 20 anos eu carreguei o silêncio sobre Serafina. Agora, que ele ouça a verdade. O tropel parou abruptamente na crista, o cavalo bufando ofegante, o vapor saindo das narinas como fumaça de uma lamparina acesa às pressas. E uma figura desmontou com a graça pesada de quem carregava rancor como um chapéu de feltro encharcado. Ramiro era uma versão endurecida do menino que Eulália lembrava. Alto, ombros largos sob a poncha bordada com o selo da fazenda, o rosto marcado por sulcos profundos que o sol de 1855 cavara como arados em terra virgem. Seus olhos, outrora castanhos e travessos, agora faiscavam com uma fúria contida. O bigode espesso tremendo enquanto ele amarrava as rédeas a um cacto espinhoso, o espinho arranhando o couro da sela com um som agudo como um aviso. O cheiro de cachaça e tabaco de corda o precedia, misturando-se ao odor almiscarado do cavalo exausto, e ele avançou devagar, as botas pisando a poeira com deliberada lentidão, cada passo um eco do julgamento que proferira na estrada boiadeira. "Mãe!" disse ele, a voz grave e cortante como o vento seco que chicoteava as folhas secas ao redor. "Os peões me contaram. Uma cabana de pastor, um velho viúvo. Pensei que os lobos te levassem antes do anoitecer, mas o diabo te guarda para me atormentar mais." Eulália deu um passo à frente, ignorando o tremor nas pernas que a geada noturna sempre agravava, o ar fresco da brisa vespertina arrepiando a pele exposta dos braços. O sol poente batia em seu rosto, aquecendo as bochechas enrubescidas, mas não derretia o gelo no peito ao ver o filho. Não mais o pivete que chorara pela irmã perdida, mas um capataz ambicioso, forjado na fornalha das fazendas pós-imperiais, onde escravos libertos e senhores confusos disputavam terras como cães por osso. "Ramiro, meu filho", respondeu ela, a voz ganhando força como o rio Paraguai em cheia. "O destino não é vingança sua. Eu vim para cá não por teimosia, mas por milagre. Sente-se e ouça." Serafina, ela não afogou sozinha. Teodoro permaneceu ao lado, a faca ainda na mão, o punho cerrado sentindo o suor escorregar pelo cabo de osso polido, um lembrete tátil da paciência que o pastoreio lhe ensinara. Ele observava o homem, notando o revólver enferrujado na cintura, o coldre de couro rangendo a cada respiração pesada. Ramiro parou a 5 passos, os olhos estreitando-se como fendas em uma cerca de arame farpado, o suor perlando a testa e deixando um brilho oleoso sob a luz avermelhada. "Serafina, não me venha com fantasmas, velha." "O rio a levou por causa das suas rezas vazias, das promessas que você fez na capela e não cumpriu. Eu vi o chale dela boiando, encharcado como minha alma desde então. Você me criou para ser homem, mas me deixou carregar o luto sozinho, enquanto virava fardo na fazenda." Suas palavras caíam como pedras no peito de Eulália, cada uma reabrindo a ferida da perda, o gosto amargo de bile subindo a garganta seca. Ela estendeu a mão, o chale de chita desbotada escorregando ligeiramente, revelando o bordado floral que Ramiro reconheceria, o mesmo que bordara para a irmã no dia do casamento improvisado.
Não era fantasma, Ramiro. Era casamento. Serafina fugiu com este homem, Teodoro, para uma vida longe da senzala e das secas. O rio a levou, sim, mas não antes de ela encontrar paz. Veja, ele guardou o retrato dela, pintado com amor. Teodoro avançou então, devagar, o cheiro de terra e leite fresco de suas roupas, contrastando com o ranço alcoólico de Ramiro, e estendeu o quadro desbotado, a tela poeirenta capturando o sorriso eterno de Serafina sob a luz tremeluzente do poente. O ar entre eles vibrou com o silêncio pesado, interrompido apenas pelo zumbido de mosquitos que surgiam com o crepúsculo, seus asas minúsculas, um coro irritante contra a tensão. Ramiro pegou o retrato com mãos hesitantes, os dedos calejados de chicote roçando a superfície áspera, e um gemido baixo escapou de sua garganta, como o mugido de um boi ferido. Seus olhos se arregalaram, o rosto contorcido em uma máscara de choque e dor, o suor agora misturando-se a lágrimas que ele não admitiria. Irmã, casada? Por que não disse, mãe? 20 anos eu culpei o rio, a você, a Deus. Pensei que era maldição da fazenda, dos escravos que fugiam pós o império cair. A voz dele quebrou, rouca e infantil por um instante, e ele largou o quadro na terra, o impacto abafado levantando uma nuvem fina de poeira que se assentou como véu sobre os traços da irmã. Eulália se ajoelhou para recolher o retrato, os joelhos afundando na terra ainda quente do dia. O toque úmido do orvalho incipiente infiltrando-se pelas saias puídas. Um frio que subia pelas pernas como o desespero antigo. Eu não soube, filho. O segredo era dela, uma promessa de liberdade. Mas agora, veja, Teodoro a amou como eu não pude proteger. Ele me salvou da estrada, como salvou ela do sertão cruel. Não é vingança, Ramiro, é redenção. Teodoro guardou a faca, o metal frio agora quente contra a coxa, e tocou o ombro de Ramiro com gentileza inesperada, sentindo a rigidez dos músculos sob a poncha, um eco da dor compartilhada. Seu pai pela lei, rapaz. Eu enterrei o chale dela com rezas pela família que nunca tive. Mas o sangue fala mais alto que o rio. Fique, coma mingau no fogo. O morro tem espaço para mais um pastor. Ramiro recuou um passo, o peito arfando, o ar noturno agora carregado de umidade que grudava na pele como culpa não lavada, o cheiro de jasmim silvestre florescendo ao redor um bálsamo sutil contra a fúria. Ele montou no cavalo de novo, as rédeas estalando como um adeus relutante, mas parou na crista, a silhueta escura contra o céu estrelado que começava a se revelar. Eu volto, mãe, não por ódio, mas por justiça. Serafina merecia melhor que segredos. O galope desceu o morro, ecoando como um coração partido, deixando o ar vibrando com o vazio que preenchia. Eulália se ergueu, apoiada em Teodoro, o braço dele quente e firme ao redor de sua cintura, o cheiro de couro e ervas secas um ancoradouro na tormenta. Ele muda, dona, o retrato plantou a semente. Mas enquanto as estrelas piscavam como olhos de Serafina no firmamento, um uivo distante de lobo subiu do vale, um lembrete de que a noite no sertão guardava dentes afiados, e a família recém-encontrada ainda enfrentaria sombras que o amanhecer não dissiparia. A lua cheia se erguia sobre o morro como um olho pálido e acusador, banhando as paredes de pau a pique da cabana em um prateado frio que infiltrava-se pelas frestas, misturando-se ao brilho residual das brasas no fogão de barro. Dona Eulália sentou-se na esteira tecida de buriti, o tecido áspero roçando as pernas envelhecidas, enquanto o cheiro de lenha queimada e leite azedo pairava no ar úmido da noite, um lembrete tátil da refeição interrompida pelo confronto. Teodoro andava de um lado para o outro, os passos pesados ecoando no chão de terra batida, o couro das botas rangendo como um lamento contido, o suor noturno colando a poncha às costas largas. O uivo dos lobos no vale abaixo subia em ondas, agudo e faminto, cortando o silêncio como lâminas, e Eulália sentiu um arrepio percorrer a espinha, não só pelo frio da geada incipiente que mordia o ar,
mas pela sombra de Ramiro que ainda pairava, sua partida um adeus carregado de promessas não ditas. Ele volta amanhã, Teodoro, disse ela, a voz baixa e entrecortada, como o sussurro do vento nas folhas secas das imburanas lá fora. Não por amor, mas por essa justiça que ele carrega como chicote. 20 anos de ódio não se dissolvem em um retrato desbotado. Teodoro parou, apoiando-se na mesa tosca de madeira bruta, as mãos calejadas traçando sulcos invisíveis na superfície áspera, sentindo o calor residual do dia evaporar como suas certezas. O aroma de rapadura derretida, esquecida na tigela de louça rachada, subia fraco, adocicado contra o ranço de dúvida que o invadia. Justiça do sertão é como o rio, dona, traiçoeira. Serafina me ensinou a rezar por paciência, não por vingança. Mas, se ele vier com peões, eu defendo este morro como defendi o amor dela. Seus olhos, iluminados pela lamparina tremeluzente que projetava sombras dançantes nas paredes, encontraram os dela, um brilho de determinação misturado a uma tristeza profunda, como o Pantanal após a cheia, lamacento e revigorado. Eulália estendeu a mão, tocando o xale de chita desbotada, que agora repousava sobre a mesa, os bordados florais sob os dedos, evocando o toque suave de Serafina, moendo o milho na pilão, o som ritmado das noites úmidas em Corumbá. O tecido, seco e poeirento, carregava ainda um eco fraco de lavanda, plantado por mãos jovens que sonhavam com uma vida além das secas. Este xale une nós três, como uma promessa tecida à luz de vela. Ramiro o viu no retrato. Ele sabe agora que a irmã não foi maldição, mas escolha. Talvez isso plante a semente da redenção, como as flores que brotam após a geada. Teodoro assentiu, sentando-se ao lado dela, o banco rangendo sob seu peso, o calor de seu corpo contrastando com o frio que se insinuava pela porta entreaberta, onde o luar desenhava listras prateadas no chão. Ele pegou o xale, dobrando-o com cuidado, os dedos ásperos traçando os bordados como se lesse uma carta antiga, e murmurou: ela o usava no dia que nos casamos, sob o ipê em flor. O perfume das pétalas grudava nele, e eu jurei protegê-la de tudo. Falhei no rio, mas não falharei em você, dona. Você é o eco dela que o destino me devolveu. O silêncio se instalou, interrompido apenas pelo crepitar das brasas moribundas e pelo canto distante de um curió noturno, um trinado melancólico que ecoava a solidão do sertão. Eulália reclinou a cabeça contra a parede de barro, sentindo a umidade fria se infiltrar pelas costas, um toque pegajoso que evocava as noites na senzala de São Lourenço, onde rezava pela filha perdida enquanto Ramiro dormia inquieto ao lado. Eu o criei com histórias dela, Teodoro. Contava como Serafina dançava na chuva, os pés chapinhando a lama vermelha, rindo das trovoadas, mas o luto o endureceu, como o sol que racha a terra. Quando o império caiu e os escravos partiram, ele viu nisso o fim de tudo, da família, da fazenda. Me culpou por não segurar o rio, por não ser forte o bastante. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, salgadas no gosto da pele enrugada, e Teodoro limpou uma com o polegar, o gesto gentil como o de um pai, o cheiro de couro e ervas secas de sua pele, um bálsamo contra a dor. Enquanto a lua subia mais alto, banhando o interior da cabana, em um fulgor etéreo que fazia o retrato de Serafina parecer vivo, eles compartilharam memórias como pão repartido no fogo. Teodoro descreveu as noites em que Serafina cantava modinhas ao luar, a voz suave entrelaçando-se ao mugido dos bois no curral, o ar carregado de umidade e promessas. Ela bordava enquanto cantava, dona, flores como essas no xale. Dizia que era para você, um presente que o rio não levaria. Eulália sorriu pela primeira vez desde a estrada, um gesto frágil que enrugou os cantos dos olhos, o calor da lamparina aquecendo o rosto como um abraço longamente negado. E eu rezei por isso em capelas de barro, acendendo velas com cheiro de cera e fé.
O milagre veio disfarçado de abandono, mas veja, aqui estamos, tecendo uma família das cinzas. O diálogo fluía devagar, pausas preenchidas pelo zumbido de mosquitos que batiam contra as paredes, um coro irritante que não dissipava a intimidade crescente, como raízes entrelaçando-se no solo seco. Mas a paz da noite foi rompida por um som novo, o estalo distante de galhos quebrados no vale, seguido de vozes abafadas que subiam como fumaça, carregadas pelo vento noturno. Teodoro se ergueu de um salto, a mão indo à faca na cintura, o metal frio contra a pele quente, enquanto o coração acelerava em um ritmo primal. Peões de novo? Ou Ramiro com reforços? Eulália agarrou o xale, o tecido puído agora, um talismã apertado no punho, sentindo o bordado morder a palma como um lembrete da fragilidade. O ar se encheu de tensão, espesso como a umidade antes da geada, e ela seguiu Teodoro até a porta, o luar revelando silhuetas vagas descendo à encosta oposta. Não 3, mas meia dúzia, tochas improvisadas de gravetos flamejantes, lançando faíscas que dançavam como vagalumes malignos. O cheiro de fumaça e suor animal chegou primeiro, misturando-se ao orvalho que umedecia a grama rala, e um grito ecoou. Capataz, a velha tá no morro do pastor, ordens são para trazer de volta, custe o que custar. Teodoro barrou a entrada, o corpo uma muralha de carne e determinação. Mas Eulália sentiu o pavor subir como bile, o estômago revirando com o peso da traição renovada. Eles vêm pela fazenda, não por mim, sussurrou ela, a voz falhando como uma corda de viola velha. Ramiro quer o morro, as pastagens. O retrato só acendeu a cobiça. As vozes se aproximavam, o tropel de cascos misturando-se a risos roucos, e Teodoro acendeu a lamparina maior, a chama crepitando e projetando uma luz amarelada que desafiava a escuridão. Então lutamos, dona, pelo xale, pelo retrato, pela cera fina que nos une. Enquanto as tochas subiam o caminho íngreme, iluminando rostos endurecidos pelo sertão, peões fiéis ao capataz, olhos faiscando com a promessa de terra e poder, Eulália apertou o braço dele, sentindo o pulsar da veia sob a pele, um laço vital que o destino testava agora com fogo e sombra, prometendo que a redenção viria não em paz, mas em chamas que purificariam o passado. As tochas serpenteavam o morro como veias flamejantes, o crepitar das chamas devorando gravetos secos ecoando contra as rochas, misturando-se ao uivo dos lobos que se calava ante a intrusão humana. Dona Eulália apertou o xale contra o peito, o tecido de chita desbotada úmido de suor noturno, sentindo os bordados florais morderem a palma como agulhas de uma costura inacabada, enquanto o cheiro acre de fumaça invadia a cabana, sufocando o aroma residual de leite e rapadura. Teodoro posicionou-se na soleira, a faca na mão direita brilhando prateada ao luar, o punho cerrado transmitindo um tremor sutil pela lâmina, o metal frio contrastando com o calor febril que subia por seu braço. O ar da noite, espesso de umidade pantaneira, grudava na pele como uma segunda camada de culpa, e ele inalou fundo, o gosto de poeira e orvalho enchendo a boca seca. 6 deles, dona, armados com facões e revólveres velhos do Império. Fiquem atrás da mesa, use o retrato como escudo se precisarem. Eulália obedeceu em parte, arrastando-se para o canto escuro, onde a lamparina projetava sombras alongadas nas paredes de pau a pique, o barro úmido exalando um cheiro de mofo que se misturava ao pavor em sua garganta. Seus joelhos doíam contra o chão frio, um protesto surdo das juntas envelhecidas pela geada de invernos passados, mas ela ergueu o queixo. Os olhos turvos fixos na porta, onde Teodoro se erguia como uma árvore de raízes profundas no sertão. Não deixe que levem o xale, Teodoro. É o último fio que nos ata a ela. Ele assentiu sem virar, o pescoço rígido sob o chapéu de palha inclinado, sentindo o vento noturno soprar fresco pela nuca, carregando o murmúrio das vozes dos peões, risos roucos e ordens sussurradas, como fantasmas invocados pela ambição de Ramiro.
O primeiro peão surgiu na luz das tochas, um homem magro com cicatrizes de chicote no antebraço exposto, o facão na mão refletindo o fogo em faíscas alaranjadas que dançavam como vagalumes raivosos. Pastor, entrega a velha e o morro é teu. O capataz Ramiro diz que a mãe dele é louca, tagarelando de fantasmas, mas a terra... a terra é prêmio para quem cala. Os outros se aproximaram em semicírculo, botas pateando a terra rachada com sons abafados, o cheiro de cachaça e suor rançoso, precedendo-os como uma nuvem tóxica, misturando-se ao orvalho que umedecia a grama rala. Teodoro ergueu a faca, o braço estendido em uma linha firme, o músculo tenso, latejando sob a pele bronzeada, e sua voz ribombou baixa, ecoando o trovejar distante de uma tempestade no Paraguai. Voltem para os vossos currais. Esta cabana guarda mais que terra, guarda sangue. Serafina, filha do capataz, esposa minha, o retrato na parede prova, o chale na mesa confirma. Ramiro sabe, e sabe que o sertão cobra dívidas em dobro. Um murmúrio correu pelo grupo, as tochas tremendo nas mãos calejadas, faíscas caindo e chiando na terra úmida como promessas quebradas. O líder, o mesmo atarracado do dia anterior com bigode espesso, agora emaranhado de poeira noturna, cuspiu no chão, o escarro escuro manchando o luar prateado, e avançou um passo, o facão erguido em ângulo ameaçador. Mentiras de viúvo solitário. O capataz quer a velha de volta para a fazenda e o morro para expandir o gado. Sem ela, ele vira coronel de verdade, pós esse império mofado. O ar vibrou com a tensão, espesso como a umidade antes da geada, e Teodoro sentiu o pulso acelerar, o sangue correndo quente nas veias, um rugido surdo nos ouvidos que abafava o zumbido dos mosquitos ao redor. Ele girou a faca em um arco rápido, o sibilo do metal cortando o vento, e o peão recuou, o rosto contorcido em uma careta de surpresa, o suor escorrendo pela testa e ardendo nos olhos semicerrados. De repente, um disparo ecoou, seco e agudo como o estalo de um galho sob geada, a pólvora queimando o ar com um cheiro sulfúrico que invadiu a cabana como fumaça de inferno. A bala raspou a parede de barro ao lado de Teodoro, esfarelando a argila úmida que caiu em grãos frios sobre seu ombro, e ele se lançou para a frente em um ímpeto primal, o corpo colidindo com o atarracado em um emaranhado de membros e fúria. O impacto os rolou pela encosta, poeira subindo em nuvens sufocantes que cegavam e engasgavam, o facão do peão cravando-se na terra a centímetros do rosto de Teodoro, o solo úmido grudando na barba grisalha como lama de rio. "Pelo amor de Serafina!" gritou ele, o punho acertando o queixo do homem com um estalo oco, o gosto de sangue alheio espirrando em sua boca aberta, quente e metálico. Os outros peões hesitaram, tochas erguidas como cruzes profanas, o fogo crepitando e projetando sombras grotescas que dançavam nas rochas, mas o caos os paralisou. Um deles tropeçou na própria bota, caindo de joelhos com um gemido, o revólver escorregando na grama escorregadia de orvalho. Dentro da cabana, Eulália se ergueu, o coração martelando contra as costelas frágeis como um pássaro enjaulado, e agarrou o retrato de Serafina, a tela poeirenta rangendo sob os dedos trêmulos, o carvão dos traços da filha, agora um talismã contra a escuridão. "Parem! Pelo sangue dela, parem!" berrou ela, a voz rouca cortando a noite como uma reza na capela de Corumbá, ecoando o desespero de 20 anos atrás. Saiu cambaleando para a porta, o chale escorregando dos ombros e caindo na terra, o tecido se abrindo como uma flor murcha sob o luar, revelando os bordados que brilhavam prateados. Os peões viram, o líder, ainda no chão com Teodoro, o imobilizando, o joelho pressionando seu peito ofegante, e um silêncio caiu, pesado como a geada que cobria as folhas distantes. "Olhem o chale, é dela, de Serafina.
O capataz é cunhado do pastor, vão contra a família, e o rio os leva a todos. O atarracado debateu-se, o peito arfando sob o peso de Teodoro, o suor misturando-se à poeira em uma pasta que escorria pelo pescoço, o cheiro rançoso de medo agora dominante no ar enfumaçado. Mentira! O capataz disse que era loucura de velha. Mas seus olhos traíram dúvida, fixos no bordado floral que ele reconhecia das histórias sussurradas na fazenda. E Teodoro afrouxou a pressão, rolando para o lado com um gemido, o corpo doendo como após uma cheia no Paraguai. Os peões baixaram as armas devagar, facões tilintando contra as bainhas de couro, o fogo das tochas diminuindo para brasas que chiavam na umidade crescente. E um por um eles recuaram, murmúrios de incredulidade, enchendo a noite como o canto de grilos revividos. O sertão guarda segredos demais, resmungou o líder, erguendo-se cambaleante, cuspindo sangue no chão, o gosto ferroso na língua, um lembrete amargo da derrota. Montaram nos cavalos, o tropel descendente ecoando como um retiro relutante, deixando para trás o cheiro de pólvora dissipando-se no vento fresco. Teodoro se arrastou de volta à cabana, o braço sangrando de um arranhão superficial, o corte ardendo como fogo lento sob o curativo improvisado de um pano úmido, e encontrou Eulália ajoelhada ao lado do chale, recolhendo-o com mãos trêmulas, as lágrimas traçando sulcos salgados pela poeira em seu rosto. O luar banhava o tecido, fazendo os bordados dançarem como estrelas caídas, e ela o dobrou contra o peito, sentindo o calor residual da luta impregnado nele, um eco vivo de proteção. Você lutou por nós, Teodoro, como ela teria lutado por uma vida inteira. Ele sentou-se ao lado, o ombro roçando o dela, o calor compartilhado dissipando o frio da geada, que agora mordia o ar, e pegou o retrato da mão dela, traçando o sorriso de Serafina com o dedo sujo de terra. Não por luta, dona, por família. O milagre não é o rio seco, mas isso, o chale que une, o retrato que revela. Enquanto a lua declinava, cedendo espaço às estrelas que piscavam como olhos benevolentes, eles se recostaram contra a parede, o barro úmido agora morno pelo corpo próximo. O crepitar distante das brasas, um ninar suave contra o silêncio reconquistado. Eulália sentiu o peso do passado aliviar, como uma cheia que recua, deixando terra fértil, e murmurou uma reza baixa, as palavras entrelaçando-se ao vento que soprava promessas de amanhecer. Mas no vale abaixo, um vulto solitário observava, Ramiro talvez, ou um peão desertor, a silhueta imóvel sob o luar, carregando o eco da dúvida que fermentava como cachaça em barril, prenunciando que a redenção plena viria não na calmaria da noite, mas na luz crua do dia que testaria os laços com fogo final.